Shalom, meus amados. Eu sou o pastor Maurício Bucão Souza e vim aqui te fazer uma pergunta. Você é pobre? Calma, eu vou repetir a pergunta de uma outra maneira. Você é pobre de espírito? Quantos aqui que estão ouvindo essa mensagem agora sabem realmente o que significa quando Jesus subiu no monte em Mateus capítulo 5? Para falar o famoso sermão da montanha ou sermão do monte. E ele começou dizendo: bem-aventurados os pobres de espírito. Amados, antes de entrar nisso aqui, perceba duas palavrinhas fundamentais que Jesus vai dizer e que poucos se atentam, mas como aqui é um estudo, a gente está aqui para meditar junto nisso aqui também. A palavra vai dizer assim, ó, quando começa Mateus capítulo 5, e Jesus vendo a multidão, ele sobe ao monte, a multidão se aproxima dele e ele os ensinava dizendo. E aí ele vai começar o sermão do monte. Percebam as duas palavras. Os discípulos, a multidão, eles se aproximaram de Jesus. Para a gente compreender o reino de Deus, a gente precisa se aproximar de Jesus. Para a gente estar perto de Jesus, parece redundante, mas não é, é verdade. A gente precisa se aproximar dele. Somente se aproximando dele, a gente vai entender os seus ensinamentos e formar o nosso caráter, que é todo o início do Sermão do Monte. Porque a palavra vai dizer em seguida, e ele os ensinava. Quantos de nós tem buscado realmente o ensino? Quando a gente vai à igreja, quando a gente está em casa, lendo, meditando na Bíblia, quando a gente está fazendo esses cursos para aprender mais de Jesus. Isso é ensino. Mas muitos estão procurando as igrejas ou os profetas, digamos assim, que profetizam até coisas erradas, mas se não disser, olha, Deus está mandando dizer, ele está vendo o seu sofrimento, então receba essa casa. Gente, para determinados momentos, as profecias, tudo é útil. Mas o principal motivo é o ensino, é aprender de Deus. Todos aqueles que buscam a Deus para aprender dele, ele se alegra e ele o ensina. Lembre-se de Salomão. Salomão pediu a Deus sabedoria e Deus se alegrou porque ele não pediu riquezas, não pediu domínio de tudo, não pediu aquela vaidade, não. Ele pediu sabedoria. Ou seja, me ensine, Pai. Me ensine tudo que o Senhor tem para me dar e construa um caráter novo em mim. Mas vamos lá, dito isto, que foi muito importante, vamos para a bem-aventurança principal. Quando Jesus vai dizer, felizes os pobres de espírito, porque deles é o reino de Deus, ou o reino dos céus. Aí a gente fica pensando, muitas vezes a gente passa, né? Tem vergonha de perguntar ao outro, mas a gente está aqui para ensinar. A gente diz, como assim pobre de espírito? Olha, eu posso até ser pobre na vida real, né? Rico na vida real, não importa. Mas no espírito eu tenho que ser rico, eu tenho que ser cheio de riquezas espirituais, mas não tem nada a ver isso aqui. Eu meditei muito nisso daqui, porque isso confunde. Lembre-se, gente, que Jesus estava falando para judeus, ele estava falando para um povo que ia entender a palavra dele. Aí a gente tem que voltar um pouco para o Antigo Testamento, com todas as bênçãos de Deus e muitas bênçãos deturpadas também pelo homem, mas o homem associava a riqueza material à riqueza espiritual. Por exemplo, se a pessoa era pobre, é porque ou era amaldiçoada por Deus, ou porque não estava seguindo a palavra de Deus, não vivia nos princípios de Deus, não tinha fé em Deus, não obedecia a Deus. Mas a pessoa que obedecia a Deus, que andava nos mandamentos, tudo é só olhar a lei de Moisés, então ela seria abençoada por Deus. Aí, por isso que aquele jovem rico chega a Jesus e ele fala assim, o que eu faço, mestre, para entrar no reino de Deus? E Jesus começa a falar os mandamentos e ele diz, eu tenho cumprido todos. E Jesus, ele não diz que ele não tinha cumprido. Jesus olha para ele, a palavra diz assim, Jesus olha para aquele jovem rico e o amou. Jesus sabia que ele estava fazendo tudo aquilo. Aí, as pessoas olhavam para aquele jovem rico e diziam assim, poxa, esse cara realmente cumpre os mandamentos, por isso que ele é rico. Ou seja, ele é rico por esforço próprio. Ele é rico porque ele faz tudo direitinho para agradar a Deus. Vocês estão entendendo como isso vai iluminar agora quando vocês começarem a ler Mateus 5 e entenderem
as bem-aventuranças, principalmente a primeira, aí Jesus vai dizer: bem-aventurados os pobres de espírito. Agora não tem mais essa ligação. Ele está dizendo: bem-aventurado aqueles que sabem que não são nada sem Jesus, não são nada sem Deus. Aqueles que admitem que toda a riqueza que ele tem não é por esforço próprio, que ele não teria nada se não fosse por Deus. Humilde é uma pessoa que dá todas as glórias a Deus, que diz assim: sem Deus eu não sou nada, eu sou desprovido dessa vaidade. Então não é mais por esforço próprio, ela não vai dizer: ah, porque eu fiz tudo isso, então eu mereço ser rico. Não, Jesus deu um novo entendimento. Ele falou: felizes os pobres de espírito. Essas pessoas que se considera pequena e que Deus fez tudo por ela, desses é o reino de Deus. Olha que coisa linda. Sabe, amados, a gente fala: mas isso não é para mim, é para todos nós. Por mais que a gente pense que a gente não caia, a gente cai. Se a vaidade derrubou o principal dos arcanjos, dos anjos de Deus, chamado Lúcifer, Lúcifer caiu porque ele quis ser igual a Deus, a vaidade. A gente fala: ah, mas é o diabo. Não, gente, antes ele era um anjo de luz. Lúcifer é o principal anjo de Deus. Ele estava ali contando várias coisas e ele caiu por causa da vaidade. E aí eu entro num testemunho próprio. Minha voz estava sendo muito conhecida no Brasil inteiro. E aí, num determinado momento, gente, eu caí de uma altura de 4 metros. Caí literalmente, não estou falando cair no pecado, não. No pecado a gente cai todo dia, todos nós. E eu fraturei o meu quadril em 4 partes, ele foi todo reconstruído. Dentro eu tenho vários pinos, vários parafusos, eu brinco, parece que eu sou o pastor Robocop. Mas, gente, e aí eu caí no chão e caí louvando, acredito. Estava uma dor, não conseguia me mexer, mas eu cantava dizendo: todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. E eu cantava num ritmo qualquer, elaborei essa canção para Deus. E porque eu sabia disso, mas tive meus momentos de fraqueza e eu chorava e perguntava a Deus: poxa, por que, Senhor? Agora que a minha voz está tocando as pessoas, agora que eu estou conhecido aqui na região também, eu quero levar a tua palavra. E o Espírito Santo falou no meu ouvido: meu filho, eu te derrubei, ou eu deixei Satanás te derrubar, não importa aqui, mas eu permiti isso na sua vida, porque a fama, nesse momento, ia te levar à vaidade, e a vaidade ia te derrubar do altar. Você ia deixar de ser pobre de espírito e você ia se tornar altivo. E aí eu: obrigado, Senhor, o Senhor sabe de todas as coisas. Eu fui para o hospital, eu fui internado, eu passei muito, demorei meses para conseguir andar de volta, mas quando eu voltei eu recebi a visita de um pastor muito amado que me dá muitos conselhos. E ele virou para mim e entregou um livro que tinha um testemunho parecido. E ele disse: Deus te falou isso. E ele falou a mesma coisa que o Espírito Santo tinha me dito. Então, a gente tem que baixar a cabeça e dizer: Deus sabe de todas as coisas. Se a vaidade, se não derrubasse tanta gente, ele não dizia: bem-aventurado os pobres de espírito. Agora eu te faço essa pergunta de novo, e você pode responder até aí nos comentários: você é pobre de espírito? Conta um testemunho para a gente. Diz aí como a palavra de Deus tem impactado o seu coração. Compartilhe esse vídeo. Faça valer o reino de Deus. Faça prosperar o reino de Deus. Os links estão aí, amados, para você fazer nosso curso. Tem o curso também do Sermão do Monte, que vai a fundo nisso aqui. Tem vários vídeos meus e de outros colegas, amigos, irmãos na fé, também falando sobre o assunto. Eu deixo essa mensagem aqui para vocês. A vaidade, ela derrubou Saul, ela derrubou Lúcifer, ela derruba muito de nós. A gente pensa que não vai cair, mas Deus diz: você que está de pé, tome cuidado para que não caia. Um beijo no coração. Shalom e até a próxima lição.